Embaixador Reino Tailândia e Capo Polipato no Embaixador Repúblika Sul-Coreano Kim Jong entrega carta credencial ba Presidente Repúblika Francisco Guterres Luolo e a Salão China Palácio Presidencial e a sexta semana nei. Diplomata Ruanei acompanha o ministro de Negócios Estrangeiros na Cooperação Timor-Leste, Adelziza Magno. Adelziza Magno explica a missão embaixador negro Ruanei Timor-Leste foi apoio Tebas para Timor-Leste em adesão à ASEAN, no mais contribui para investimento e a área Siraceluk. Diplomata timorense em Ateten se afastou no mais aprecia Tebas esforço toma que a nação Ruanei halona para Timor-Leste, na presença embaixador Ruanei se remete em lutar laços amizade na cooperação bilateral com Timor-Leste e a futuro. Entre cima credencial rua, eu tinha amigos países do Tailândia ou Coreia do Sul, se rene loron baluona, lilio embaixador Tailândia, e ser contente los pela entrega carta credencial para ser bela a vontade ona halo serviço que na arne bem maca sera fo, husi parte Tailândia, sira husi Thailand. Cooperação Tailândia né, ser a carácter tebes para a tu continua a esforço nebe maxir halo teona, liliu ba compromisso husi ser nia princesa nebe mac uluk mai Timor para hodi halo ajuda humanitária ho projeto balu né, ser continua a suporta Timor Leste nia adesão ba ASEAN, ser recomendamento ser a esse país membro da ASEAN ida ser a continua para a tu halo esforço ida para Timor-Leste pelo sair lá membro ASEAN. Depois, o embaixador coreano, nia a detecata, nia halo esforço tomak para se mobiliza empresários e russos de Coreia para ver mais halo investimento e a Timor. Nia a detecata Timor, nia fura que tebes, nia contente, nia russos de residência, a rebaia. Até o Rune Bá, minha síndica, que tem que lorar uma bela mãe para investir e itinerar. O presidente aprecia Tebes para o esforço de uma craia Ruane Halo e depois o presidente russo para a Rai Ruane Belhamet em Lutan, laços amizades ao Timor-Leste e mos aumenta a cooperação, realmente lutam a cooperação entre país tolo, né? Timor-Leste ou Coreia, Timor-Leste ou Tailândia. Embaixador Negruanese rala uma missão em Timor-Leste durante Tinantolo. Governante Nemos acrescenta Timor-Leste e a Plano Boeing, tal programa prioridade, adesão à ASEAN, integração da organização regional, área multilateral, no ramete em cooperação bilateral, Horaihotu. Lolita Cabral, Tito Levio, GMN.